chat, ela virou. Quando eu fui pra virar, aí eu vi que eu ia virar pra fora totalmente, aí eu fui pra dentro. Thank you.
O meu bloqueio ele não passa. Pintura do sul! O time dela tinha lido lá.
6, 7, l'ex sognato non poter sognare in un'altra cosa. Era con stagio, leggermente morto, usando più di un'altra cosa. Thank you.
Agora, por isso, uma pessoa
Mais branco. Thank you.
Thank you.
Culpa da rede, macho. Calma. Não sabe disso, não pode na rede.
Thank you.
Malu é o melhor passo que a gente viu, depois de seguida, fulana, em terceiro, fulana, em terceiro. Isso é importante não saber, porque eu sei que eu sou nada azul, não é azul. Eu aprendi a passar o tempo. Se hoje eu passo, eu se inclinei e por causa do defeito do meu braço, quebrado, eu não faço a manchete direito, ela é torta. Aí, eu saio da aí essa moça, yeah.
Thank you.
que deu W.O.? E foi o do Campo Belo. O Campo Belo foi o time da Rosa. E o outro time não veio. É, o adversário não veio. Por quê? Porque já correu
Qual que é o filho dele? Nossa, o nosso tá até quente agora. Ah, vai.
forma mesmo? Olha, puta que... sabe sair cruzamento, ele foi sair, tipo, se perdeu o tempo. É. Yeah.
Thank you.